Não. Foi mal! Agora vem! Deixa eu puxar. Dois. Três, dois, um. Um é baixo, o outro alto, tá difícil de enquadrar. Vai matar ou vai morrer? Vai morrer ou vai matar? Como vai enquadrar? O Raul vai se fuder. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Mata ela, caralho! Mata ela, caralho! Popo, ra! Na rima agora tá um atabaque. Porque tá ligado aqui é o jogador e aqui é o mini crack. Então beleza, rima agora eu faço uma surpresa. Pera aí, vou ficar com escoliose na cabeça. Que coisa é essa, tô olhando pra baixo. Na rima agora eu faço um esculacho. Pode dar até uma doença, parceiro. Na rima ou na baixa, é. Abaixa a cabeça, porque tem que abaixar pra rimar com você. Fazer o quê? Se na rima você é clichê. Então pode pá esse bagulho, tipo, não tô na esteira. Realmente abaixa a cabeça, porque eu sou muita treta. Pra rimar comigo, tem que olhar no meu olho. Não importa se, tipo, eu tô baixo, mas eu não corro. Porque aqui nessa levada, eu sou muito sagaz. Rimando comigo, o clutch sempre dá pra trás. Porque cê sabe que agora eu mando esculacho. Fica mais baixo, que é melhor pra mim te descer o salto. Minha filha, vou falar que no RAP. Eu posso ficar até de joelho, indo você mais alta do que você. Então beleza, rima agora, com certeza, revigora. É, rima boa, você não manda, então por favor só chora. Pode crer, só que agora o clutch é o pior. Vai baixar, mas entre mim e você eu sou o melhor. Só que cê sabe, eu posso até ser baixinha. Mas sou baixinha, mas mesmo assim eu não abaixo minhas rimas. Não, você não é o melhor e nem a melhor. Você não consegue nem ser ruim, muito menos pior. Sabe por que você não é? Porque você é uma MC mediana. Toda vez que tromba aqui na minha frente, tu não aguenta minhas ideias insanas. Pode pá, eu faço o que eu quiser. Porque relembrando, porque eu sou mulher. Então pode pá, na rima eu vou mandar, cê tá ligado. Mas mesmo assim, tem mais um do clutch aqui no Instagram. É, lembra da gente fazendo vaquinha agora. Ah, beleza. Em geral. Tá ligado, meu parceiro? Mandou o RAP até o Instagram. Tá tentando competir com você, mas eu não sei nem quem vai conseguir. Eu não sei se é o Instagram. É culpa do Mark Zuckerberg. Desgramadão. Só que agora eu não tô de flat. Que porra de Instagram? Não sou MC de internet. Eu faço o meu freestyle aqui é na rua. E a tua ideia aqui pra mim não é porra nenhuma. Barulho pra batalha! Barulho pra batalha! Aí família, começando por quem terminou. Que acho que a Beca foi... superior. Barulho, irmão, pra cima! Diferentemente, clutch. Barulho, irmão, pra cima! Clutch! Beca! Família, mão pro clutch rapidão. Vou no visu. Fechou, pra baixar, mão pra beca. É, conta, ó. Deixa a mão aí pra beca aí, rapaziada, quando vem abaixo. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17. 17, mano. Mão pro clutch agora, família. Vem abaixo. Clutch. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14. Beleza. Tem mais aí, é ó. Contou atrás, hein? Contou os dois. É isso então. Beca primeiro round. Aí, família, dá uns passos pra frente aí, mano. E aí, rapaziada, dá um passo pra frente aí. Vocês tá dispensado pra caralho conversando também. Quem passa a vibe é nós, mano. Bora, bora, cola, cola. Bora evitar conversar. Se não fosse a batalha, você não estaria aqui. E bora colocar a mão pra cima, por favor. Dá um salve aí, Beca. Que o Gomes vai puxar. Dá um salve aí, coach. Bota a mão pra cima aí. Aê, moleque. Bota a mão pra cima aí. Aí, eu tô vendo muita gente com a mão que não tá pra cima, mano. Que é isso? Bota a mão pra cima. Geral que tem mão, bota a mão pra cima. Nós é o grito do oprimido que vem calar o opressor. Isso é batalha do quê? É batalha do metrô. Quer saber do paraíso? Esse é o lugar que eu tô. Isso é batalha do quê? É batalha do metrô e vem no
Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Mata ele, caralho! Ra! Então pode pá, faço meu rap e cê tá ligado que eu sou artista de rua. Só que cê sabe, não tô na labuta. O cara quer me ganhar só falando da minha altura. Mas espera, que agora eu falo, eu sou sincera. O meu tamanho é baixo, mas ideia aqui que neva. Ah, posso até travar, mas pode pá. Independente, sabe que eu vou voltar. Tu é Baco e eu sou Iceberg. Não falei só da tua altura, também falei até do Mark Zuckerberg. Então, vou falar, pode crer, na rima eu sou sereno, igualzinho os dois. Só que um é mentalidade e outro é altura pequeno. Mas pode crer, se o Mark Zuckerberg soubesse mandar um freestyle, aí sim, ele talvez seria um ser humano melhor, assim pá. Ou não, ou podia ser continuar o mesmo cuzão. Mas no caso, mano, esqueci, caralho, é a beca que eu tenho que atacar. É, realmente faço a rima tipo valores bélicos. Tua altura não é maior que teu ego. Porque eu acho que agora pra mim você é o cuzão. Porque o clutch aqui não manda nada não. Realmente na rima você é um inseto. Porque meu ego com certeza deve ter mais de 2 metros. Então pode ir pá, irmão. Na rima agora eu não desembolo. Porque sempre meu ego pode ser grande meu parceiro. Mas sabe que na base eu controlo. Falou que eu sou inseto, mano. Então pode ir pá. Se eu sou inseto, cuidado que eu vou te picar. Então cê calma, agora que a rima é sinistra. Vou te picar e você vai ficar pulando igual o não, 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 não vai me picar. Na rima você é um MC que é esquisito. Porque se você vir me picar, eu passo repelente de mosquito. Então pode crer, no RAP, nunca que vou chegar perto no free. Mas no caso, parceiro, tua energia é muito ruim. Eu acho que você é repelente de MC. Repelente de MC, só que agora tipo eu faço bang bang. Passa repelente, mas mesmo assim já roubei teu sangue. Porque eu te piquei, entrei lá dentro. Cê tá ligado que agora tipo tu é um excremento. Ah, então tu é vampiro, pra matar tem que ter uma estaca. Mas eu falo, não sou nem um birubiru, porque na rima tu não se destaca. Porque rima agora, tu tem umas rimas, atitude de babaca. Realmente quer roubar meu sangue, pelo menos assim não te mata. Barulho pra batalha! Aê família, barulho pra batalha! Começando porque terminou, que acha que o clutch foi superior. Muito barulho, irmão, pra cima! Diferentemente, Beca, muito barulho, irmão, pra cima! Beca! Clutch! Um pouco mais Beca, quer que vai na mão, mano? É isso, Beca tá lá, muito barulho, respeito pro clutch! Já imaginei até o título, batalha de alto nível. Caralho!